Não pode sair, caçanga. Pode voltar agora. Pra quê? Pra vocês me botarem nas mãos de um psiquiatra? Cassandra! Toma cuidado, Cassandra! Me solta! Eu já sei que você quer me vencer, mas eu não posso dar esse gostinho! Como eu desejo que o seu filho nunca nasça, sabia? Você está louca, Cassandra! E está precisando de ajuda! Quem vai precisar de ajuda é você! Vocês três aí, fiquem achando que vão tirar meu pai de mim. Mas vocês não vão sair. Não vão!